Olá, sejam muito bem-vindos ao Consumidor em Pauta. Eu sou o João Custódio e apresento o programa juntamente com o nosso mestre João Carlos Machado Filho. Lembrando você de casa que nos assiste que o programa é de utilidade pública com muita prestação de serviços esclarecendo as dúvidas dos nossos telespectadores relacionadas às diversas áreas do direito como direito do consumidor, direito do trabalho, direito imobiliário, direito de família, direito previdenciário. Direito comercial, dúvidas de como abrir o seu negócio, dúvidas tributárias como imposto de renda. Não fiquem dúvidas. Mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail, consumidorimpauto.tv.com.br e também pelo nosso WhatsApp 051-985 946 773. E hoje vamos falar aqui sobre um assunto que tem. O pessoal manda muita pergunta, que é sobre direito do trabalho. E quem está conosco hoje é uma advogada especialista no tema, doutora Karen Severo. Seja muito bem-vinda. Obrigada, João. É um prazer estar aqui. Agradeço também a todos os telespectadores que estão aqui nos vendo no dia de hoje. Bom, então já vamos para a nossa primeira pergunta do programa de hoje, que é de uma telespectadora anônima. Ela faz a seguinte pergunta. Gostaria de saber se sou obrigada, quando sair do serviço, a cumprir o aviso prévio. Doutora. Bom, João, é um tema muito interessante. E o sair do serviço é que é o tópico da questão. Por quê? Sair do serviço de que forma? Vai pedir demissão? Vai ser demitido? Independente da modalidade da demissão, sim, o aviso prévio ele é um benefício, tanto para o empregado quanto para o empregador quem vai avisar a demissão, precisa estar prevenido disso. Então ele precisa de um tempo, tanto quando o empregado pede demissão para conseguir um outro empregado, quanto quando o empregador demite o empregado para ele mesmo poder saber o que ele vai fazer diante daquela situação nova. Então sim, o artigo 487 da CLT, ele prevê esse benefício para um e para outro, e você deve sim cumprir. Todavia, pode haver uma conversa entre o patrão e o empregado para que essa dispensa ocorra caso a pessoa tenha adquirido um novo emprego ou não queira mais trabalhar e o empregador pode dar um aviso prévio indenizado também há os casos João de previsão em convenção coletiva onde a pessoa já adquiriu um novo emprego e na convenção coletiva é expresso havendo uma carta de novo emprego o empregado não vai precisar cumprir o aviso mas todavia a CLT não prevê não a lei é só norma coletiva então em regra sim eu tenho que cumprir o aviso e o empregador também tem que me dar esse aviso. Ou Bom, ele me indeniza. É, doutor Carlos, quando o empregador tem que demitir, ele pode solicitar que seja trabalhado o aviso prévio ou indenizado. Ó, você fica em casa, eu vou te pagar esse, esses 30 dias. Uhum. Agora, quando o empregado arrumou o um trabalho, já uhum. tem outra coisa em vista, já vai começar na semana que vem, e ele deveria dar esse aviso prévio. Vamos supor que não tem convenção coletiva, ou tem uma conversão coletiva que é reduz para 15 dias. Uhum. E ele só oh, Eu não vou poder ficar esse tempo. Ele, como, é que ele vai, ele, como é que ele vai pagar esses 15 ou 30 dias? Aí que tá. Sempre que o empregado não pode cumprir o aviso e também não há previsão de dispensa, ele vai ter descontado os dias correspondentes. Infelizmente, não tem o que fazer. Se ele não pode cumprir, também não recebe. Muito bem. Bom, tem aqui a pergunta do Carlos. Ele falou o seguinte. Já temos um PLR para a distribuição dos lucros, porém, neste ano a minha empresa está com um faturamento bem acima do normal. Uma ótima notícia, né? Eu gostaria de dividir uma parte com os meus colaboradores. No entanto, eu tenho medo que isso me obrigue daqui para frente a ter que dividir novamente. Como fazer para não correr esse risco, doutora Karen? Muito importante, Carlos. Você falou assim: eu já tenho um PLR. Então, você sabe que o PLR ele é uma negociação entre empresa e empregados ou com os representantes dos empregados. Então, para ele não correr esse risco de ter que né, ser obrigado a pagar, ele vai ter que fazer a mes o mesmo procedimento que ele faz com o PLR. Todavia, ele vai fazer um acordo para pagar uma gratificação eventual certo? Não vai nomear de participação nos lucros e resultados. Por quê? Porque trata-se de um momento extraordinário da empresa. A empresa está com um faturamento maravilhoso e ele quer dividir uma parte, mas ele quer se prevenir. Então, ele vai fazer esse acordo individual ou coletivo, mas vai nomear de gratificação. Ele, tendo de posse dessa documentação, isso vai resguardar ele de futuros requerimentos judiciais né, ou até administrativos, de divisão desses lucros, por ser um momento excepcional. Até porque ele não sabe se ele vai ter isso, isso novamente. Então, por que, que ele vai ser obrigado a dividir coisa que ele nem sabe se ele vai ter? Tomara, Deus, que tenha e que ele queira dividir novamente. Mas, estando de posse dessa documentação, fica tranquilo, Carlos, que tu está resguardado. Doutor Karim, como é uma gratificação a pergunta do empresário, é assim, hum. esse sobre esse valor vai ter toda a incidência dos encargos trabalhistas como INSS, Fundo de Garantia? Sim, gratificação sim, todavia ela é eventual, ela pode até ser nomeada de bonificação, certo? Então assim, a gratificação ou a bonificação, quando ela é recorrente, sim, ela tem incidência de todos os tributos e de todos os benefícios que nós temos, 13º, férias, hora extra. Agora quando ela é eventual, não. Não tem incidência. Não. não tem incidência. Nossa, isso é bom. Bom, tem aqui agora a pergunta de outro telespectador anônimo. Ele falou o seguinte, eu tinha 77 horas positivas no banco de horas. Voltei um domingo e me descontaram dois dias. Avisei no dia que estava não estava me sentindo bem, além de estar com dor no pé. Está certo esse desconto, mesmo com horas sobrando e a empresa não pagando horas extras? Não está correto esse desconto ele disse que tem banco de horas e que não recebe hora extra. Então, exatamente, o Instituto do Banco de Horas, ele serve para quê? Para compensação. Né? Seja quando o funcionário precisa faltar com antecedência, seja quando o funcionário precisa faltar assim, que ele não está se sentindo bem um dia antes ou no dia. Então, está errado. O empregador, ele tem, ele, ele tem esse, esse banco de horas lá, ele, ele tá com as horas disponíveis, por que não descontar? E por que, que ele teve dois dias descontados? Porque, quando ele falta um dia na semana, ele pede o repouso semanal remunerado. Então, essa falta dele é muito prejudicial porque desconta dois dias. Então, se ele tem horas no banco de horas, sim, o empregador está errado em descontar, em descontar pecuniariamente e deveria descontar somente as horas do banco. E, com certeza, pelo que ele fala, ele tem bastante horas, o dia inteiro seria bonificado né, pelo, pelo banco de horas. Então, tem motivo nenhum, eu sugiro que você procure o seu empregador e reveja esse desconto, né? Porque do contrário vai ter que procurar um advogado para rever esse valor, é todo um trâmite mais complicado, às vezes tu conversa com o empregador, tem aquele jeitinho, né? Vamos lá, por favor, eu estou com muitas horas no banco, quando é que eu vou tirar essa folga? Estava realmente ruim, informei um estado de saúde, não é uma simples falta, eu realmente não estava bem, peço que você reveja esse meu desconto. É, ele e, e se nesse se ele tivesse um se ele fosse no posto de saúde por exemplo a ah, vou pedir uma medicação estou com muita dor no pé não estou me sentindo bem e tivesse um atestado médico uhum. nesse caso e seria descontado do banco de horas dele nesse caso não seria se ele tivesse um atestado que diz tempo de comparecimento seria de horas né agora se o médico desse um atestado Realmente dizendo assim, não. Ele não precisa comparecer no dia de hoje ao trabalho. Ele não teria desconto do banco de horas e nem teria desconto de faltas. Muito bem. Bom, temos aqui a pergunta da telespectadora Joana. Sou técnica de enfermagem e atuo numa home care. Trabalho apenas finais de semana com o mesmo paciente por 12 horas no sábado e 12 horas no domingo. Não tenho carteira assinada, mas estou sempre à disposição da empresa. Quais são os meus direitos, doutora Carne? Bom, a técnica de enfermagem, ela tá, tem uma função específica. Ela não tá no grupo de domésticas, apesar dela trabalhar no âmbito doméstico, né? Ela é de uma categoria especializada. Então o que, que acontece? Isso é uma dúvida bem grande, quando eu trabalho duas vezes por semana, não tenho vínculo de emprego? Na área doméstica não teria. No entanto, para os técnicos de enfermagem, como ela disse, eu estou sempre à disposição da empresa. Eu trabalho dois dias por 12 horas e para uma empresa que repassa o trabalho para ela, certo? Então, sim, ela preenche os requisitos de empregado do artigo 3 da, da CLT, porque ela é remunerada, ela é subordinada e é pessoalmente. Ela, ela não pode mandar outra pessoa, o serviço é pessoal, é ela que vai, né? Ela não é um CNPJ que tem outras pessoas trabalhando com ela. Então, ela tem todos os direitos de quem tem carteira assinada. Ela tem direito a 13º, ela tem direito a férias, ela tem direito ao INSS. Inclusive, quem trabalha 12 horas, geralmente, não tem o quê? Não tem intervalo. Eles não conseguem parar efetivamente, fruir uma hora, intervalar. Porque geralmente o técnico de enfermagem ele é tipo um cuidador junto ao mesmo tempo. Dificilmente vai ter um cuidador mais um Não técnico para ela conseguir fazer o intervalo. Então ela tem suprimido mais isso, mais a hora intervalar ou parte da hora intervalar. Porque sempre um lanche, um almoço ou uma janta consegue fazer, mas sempre dê olho na pessoa que ela está cuidando. Sim. Né? Então, sim, você tem direito a todos os direitos de quem tem carteira assinada, inclusive a carteira. Né? Essa empresa deveria contratar ela e pagar proporcionalmente aos dias trabalhados. Então, a empresa de home care deveria contratá-la. Sim. Mas vamos supor que a empresa não contratou. Uhum. E vamos supor que ela, numa eventual demanda judicial, essa empresa não tenha condições de pagar essas diferenças para ela. Quem tem que pagar, ou a pessoa que contratou a home care, também é corresponsável por esse pagamento? Sim. A pessoa física que contratou a home care fica subsidiariamente responsável pelos pagamentos. Por quê? Porque ela se beneficiou diretamente da mão de obra dela. E foi uma mão de obra pessoal, pelo que eu entendi, ela vai todo final de semana no mesmo cliente. Então é sempre ela. Então, com certeza, se essa home care não consegue pagar adimplir as verbas trabalhistas do processo, ele vai ser responsável subsidiário. Bom, temos aqui agora a pergunta de, uma, de um telespectador anônimo. Tive descontado um dia de trabalho por falta. Dizem que não tinha registro da minha saída. O problema é que nesse dia tive uma consulta médica e entreguei o atestado médico. Eles não acham tal de atestado e estão me descontando. O que eu posso fazer para não sair no prejuízo, doutora Karen? Olha, atestado é um tema polêmico, né? E o que, que acontece? Geralmente o empregado não guarda uma cópia, né? E nesse caso, se eles não acham o teu atestado e você não tem uma cópia, eu indico que você procure novamente o médico ou a clínica que você foi e busque uma cópia desse atestado e reapresente na empresa, porque com certeza, se ele teve a entrada, ele só não teve a saída, Isso. né? Vai ser um atestado de comparecimento. Né? Provavelmente que vai ter horário, inclusive, ali. Geralmente os médicos colocam. Né? Então seria interessante que ele buscasse essa cópia e reapresentasse na empresa para rever esse desconto. Porque se realmente ele saiu para ir para uma consulta, como é que ele ia dar lá o fim do horário de trabalho? Não tem como, né? Mas tem que ter muito cuidado, porque dependendo do horário que ele saiu, o atestado de comparecimento vai fazer com que ele voltasse para a empresa. Sim. Então, ele tem que prestar bem atenção nisso, porque quando ele for entregar o atestado, a empresa vai observar o horário do, do atendimento para ver se dava tempo dele retornar. Então, tem que tomar bastante precaução quanto a isso, quanto ao tipo de atestado que você recebeu. Não, hoje em dia, até que todo mundo tem celular, né? e tirando uma, tira, tira uma foto ali para ficar guardado, né? Exatamente. Uma, uma, uma precaução. Mas estamos aqui com ótimos esclarecimentos da doutora Karen, mas vamos ter que fazer um breve intervalo. É bem rapidinho. Já já voltamos. <silence> Eu falei que era bem rapidinho, já estamos de volta. Lembrando quem nos assiste que o programa é de utilidade pública, com muita prestação de serviços. Então, não fique com dúvidas. Se você tem dúvidas sobre direito do consumidor, direito do trabalho, direito imobiliário, direito de família, direito previdenciário, dúvidas de direito comercial, como gerir o seu negócio, dúvidas tributárias, como imposto de renda, mande a sua pergunta para nós no nosso e-mail. Consumidorimpauta.tve.com.br e também pelo nosso WhatsApp, aproveita, já salva aí no seu aparelho o nosso número que é o 051 985 946 773. E hoje aqui estamos falando sobre direito do trabalho. Geralmente tem muitas dúvidas sobre esse tema e quem está conosco hoje é a doutora Karen Severo esclarecendo as dúvidas dos nossos telespectadores. E já vamos para a nossa primeira pergunta desse bloco. Que é do Alexandre. Ele fala o seguinte: há mais de 10 anos a minha empresa paga plano de saúde dos funcionários. Agora fomos informados que deixará de fazer isso e que, se quisermos continuar com o plano, temos que pagar tudo, 100%. Eles podem fazer isso, não teríamos direito adquirido, doutora Karine. Bom, Alexandre. É um tema delicado o plano de saúde. Eu sei que todo mundo gosta de ter o plano de saúde né, para se resguardar na hora que a gente mais precisa. Todavia, o benefício do plano de saúde, assim como outros benefícios, podem ser retirados sim pelo empregador. Desde que eles não estejam atrelados ao contrato de trabalho ou a uma convenção coletiva. O que, que acontece? Muitas vezes tu entra no emprego porque o plano de saúde é ótimo. Então isso te fez permanecer naquela vaga. Então tu vai ter que observar isso, se no teu caso, lá atrás, como tu é um funcionário antigo, tinha previsão no contrato de trabalho sobre o plano de saúde. Se tiver no contrato ou numa convenção coletiva, a empresa não vai poder retirar. Agora, se não tiver, não há direito adquirido para benefícios que a empresa dá. Claro, isso é um tema delicado, como eu disse, a gente pode talvez ter uma discussão acerca disso, mas em regra, sim, a empresa pode retirar. Todavia, temos casos de empregados que não vão poder perder, nem não tendo direito adquirido, não estando em contrato e nem na convenção coletiva. Quais são os casos? Pacientes que estejam, pacientes não, funcionários que estão internados. Que como é que o empregador vai retirar o plano de quem está lá internado ou está em tratamento de uma doença grave? Na quimioterapia, por exemplo? Não tem como. Isso é muito lesivo para o empregado. Né? Isso daí a gente consegue reverter judicialmente numa liminar. Então, assim, ó, esses funcionários não irão perder. Agora, do contrário, eu entendo até que a tua empresa já está em negociação com o plano de saúde. Porque na pergunta tu menciona: teremos que pagar tudo. Né? Essa é uma previsão. Somente quando a empresa demite funcionários ou funcionários se aposentam. Mas a empresa está ali, continua com o plano de saúde, não cancelou o benefício. E sim, o funcionário passa a pagar a parte que a empresa pagava e mais a parte dele. E fica um período de até dois anos, geralmente, com o plano de saúde. Então, eu acredito que essa empresa já está negociando com o plano de saúde, porque não há essa previsão legal, não há na lei da INS. Que, quando a empresa cancela o benefício, os empregados possam pagar. Então, é bom você rever isso, se está no contrato, se está na comissão coletiva, se não está. E se é bom para você, você continua pagando. Porque, porque geralmente não. A empresa cancela e o funcionário perde essa qualidade de segurado. E quando ele vai contratar, às vezes, o mesmo, o mesmo plano de saúde, é bem mais caro. Sim. Então, você verifica isso e, se for o caso, você continua pagando, se for benéfico para você. Muito bem. Temos agora a pergunta de uma telespectadora anônima. Substituí o meu chefe várias vezes e sempre, nessas oportunidades, recebi o valor do salário dele. Depois de um tempo, esse chefe pediu demissão e fui convidada a assumir o cargo. Aceitei, mas fiquei surpresa em ver, no final do mês, que o salário era menor que, a, que aquele do ex-chefe. Está certo isso, eu não teria que receber o mesmo valor que ele ganhava, toda a Olha, nesse caso, o empregador, ao admitir o novo ocupante do cargo, seja um funcionário que já trabalha na empresa, como é o caso dela, seja um funcionário novo, ele pode sim estipular um novo salário. O que, que o empregador não pode fazer? Ele não pode pagar abaixo do piso da categoria, né? Porque se há previsão de piso, ele não pode e nem pagar um salário abaixo do que ela já recebia. porque se ela vai para a chefia então vai ter um aumento. consequentemente, ela vai ganhar mais. Ela só sabe o quanto ele ganhava, porque ela substituía ele nas férias ou em eventuais faltas e licenças. Né? Todavia não, o empregador pode, ao colocar um novo ocupante no cargo, dar um novo salário. O que, que tu deveria ter observado? Quando tu teve o teu adendo contratual, de promoção deveria constar ali o um novo salário e tu poderia aceitar ou recusar a vaga. Então, se tu acha que esse salário está injusto para tuas novas atribuições, poderia procurar o RH, tentar ajustar de repente o salário, nem aquilo que eles pagavam para o outro chefe, nem o que tu o que tu está recebendo agora, para fazer uma média e tentar resolver esse problema. Mas sim, o empregador pode pagar um salário diferente, tanto a menor quanto a maior, porque é um poder diretivo do empregador quando ele vai colocar outra pessoa naquela função, pagar o salário que ele acha correspondente para aquele momento. Porque, como sabemos, as empresas podem estar passando por um período delicado, pós-enchente, e é um momento, de repente, né, de economizar. Eu vejo também que talvez o chefe dela é uma pessoa que poderia ter, ter mais experiência. Mais qualificações, ela está iniciando nesse, nesse nova função agora, é uma gerente júnior, uma coordenadora júnior, mas acho que com certeza uma falha teve de comunicação, né? porque ela só foi ver o salário após o um mês de ocupando o cargo. Pelo menos faltou, teve uma falta de comunicação de, do gestor, do, do empregador conversar com ela: olha, parabéns pela promoção, quero contar contigo, teu salário vai ser tanto, né? não ficar assim de surpresa receber é. o valor. Parece que ela foi só para o cargo e sequer assinou documentação. Parece que ela só repassou de cadeira. Né? Então, uma, uma outra, um outro ponto importante que tu comentou dela talvez ser gerente: o que, que pode acontecer se é uma empresa grande e existe outro chefe que executa exatamente as mesmas tarefas, com um salário maior do que foi proposto para ela? Aí sim, ela vai poder pedir uma exonomia salarial. Ela vai dizer: não, eu desempenho as mesmas funções que o João. Né? E as mesmas funções do chefe que saiu. Então, eu tenho a mesma capacitação técnica. Então, eu mereço receber o mesmo salário. Mas isso depende. Se ela é a única chefe, aí não, tenho que fazer. não tem o que fazer. Temos agora a pergunta da telespectadora Clarice. Tenho esquecido de bater o ponto no intervalo do almoço. Pois é uma prática nova na empresa. A gente assinava o ponto. O que pode acontecer comigo, doutora Karen? Esquecer de bater o ponto no intervalo pode ter várias consequências. Eu entendo que é difícil, né? Tu era acostumado a assinar o ponto, aí agora tu tem que ir lá, seja com o cartão, o ponto digital, ele tanto é com o cartão ou é com o dedo, com a digital, mas você tem que dar um jeito de lembrar, porque isso gera realmente penalidades. A empresa pode começar te dando advertências verbais, depois passar para advertência escrita, Suspensões que podem gerar o que? Descontos no salário, né? Então, assim, é, de repente, colocar um lembrete no celular, porque é obrigação do empregador e do empregado o controle do horário, né? O empregador é obrigado por lei a ter o registro de todos os horários dos funcionários e o empregado tem que registrar a saída, até para ele se precaver se ele realmente está fruindo de toda aquela hora intervalar, né? Então sim você tem que bater e se você não bater esse ponto você vai sofrer as penalidades né E é importante você ter o seu ponto todo direitinho com os horários que você cumpriu, inclusive o intervalo. Então coloca ali no celular, hoje em dia todo mundo anda com o celular no bolso, coloca ali, vai sair o meio-dia, bota às 12, depois volta às 13 ou volta às 13, 30 às 14 e já coloca ali bater o ponto, que não vai ter erro e não vai ter nenhum tipo de penalidade imposta. Essa é uma boa dica, porque a gente já está com fome para sair para o almoço, né? E sai correndo e esquece de bater o ponto. Exatamente. Bom, temos aqui a pergunta da Paula. O meu patrão não quer aceitar atestado médico que eu apresentei. Diz que está irregular porque não tem CID. É verdade isso, doutora? Não, não é verdade. Os requisitos de validade do atestado são outros. O Código Internacional das Doenças sequer tem previsão para constar no atestado. Tanto que quando o médico, geralmente quando a gente vai na consulta, né, João, o médico pergunta: quer que eu coloque? Posso colocar o CID? Não é nem quer que eu coloque. Posso colocar o CID? Porque sem a anuência do paciente, ele sequer pode colocar o CID. Ah, não sabia disso. Então não tem requisito. Os requisitos de validade no atestado para a CLT são o nome do paciente, o tempo de afastamento. A data do atestado, a assinatura do médico com carimbo ou não. A assinatura é super importante. Por que, que a gente pede para ter o carimbo também? Para evitar muito atestado falso. Porque às vezes tu te, tem aquela folhinha, sei lá, mandou fazer, alguém que. Temos fraudadores de atestados que a gente sabe. Então é muito importante a gente sempre pede também o carimbo e a assinatura do médico. Estando esses requisitos no atestado, não tem por que o empregador se negar a receber por falta de CID. Isso sim é contra a lei. Tu não receber porque não tem o CID. Porque o CID só vai estar no atestado se o paciente permitir que o médico coloque. Ah, porque eu fiquei pensando agora, por que ele não permitiria? Pode ser que seja um CID que não quer compartilhar essa informação com... Com a empresa, algo muito pessoal dele. Exatamente. Né? Às vezes temos doenças aí que a gente realmente não quer que os colegas de trabalho saibam que a gente tem. Então o CID não vai ali para a empresa realmente não saber. Doutora Karen, muito obrigado pelos seus ótimos esclarecimentos. Uhum. Também agradecer a audiência dos nossos telespectadores. Muito obrigado, até amanhã. Tchau, tchau.